Como é que você tá? Tenho uma boa dica pra você. Número 5 na terceira. Rapidinho. Essa égua é uma puta corredora. Quer emoção? A sua última dica escrota me deixou uma semana mais pobre, Pedro. Cara, não, essa é diferente. É 100% garantida, não tem erro nenhum. Legal. Tá certo, aceito. Isso mesmo. Oh, não vai se arrepender. Qual é o teu problema? Você nunca faz o que eu mando. Para de me seguir pra todo lado feito um poodle. Achei que seria uma boa hora de analisar o que sabemos sobre divergentes. Não, agora não é uma boa hora pra nada. Agora é meu almoço. Então, só fica esperando e me dá uma folga, ok? Tá aqui. Valeu, Gary. Tô com fome. Não deixa essa coisa aqui. Ah, sem chance. Não para de me seguir. Esse Pedro, a proposta dele era aposta ilegal, não era? É. E você fez uma aposta? Aham. Bom apetite. Valeu. Posso fazer uma pergunta pessoal, tenente? Por que você odeia tanto os androides? Tenho minhas razões. Gostaria de saber alguma coisa sobre mim? Ah, não. Ah, é. Por que fizeram você parecer tão bobo e deram essa voz estranha? A CyberLife tem androides feitos para trabalhar em harmonia com humanos. A minha aparência e voz são feitas especificamente para facilitar minha integração. Fizeram merda. É melhor eu contar o que sabemos sobre divergentes. Leu minha mente. Prossiga. Acreditamos que uma mutação ocorre no software de alguns androides.
a qual os leva a emular humanos e emoções. Simplificam, tá? Não sentem verdadeiras emoções. São só confundidos por instruções irracionais que podem causar ações imprevisíveis. Emoções, então a gente estraga tudo. Os androides não são tão diferentes de nós. Já lidou com divergentes antes? Há alguns meses, um divergente ameaçou pular de um telhado com uma garotinha. Eu consegui salvá-la. Aposto que fez o deverzinho de casa. Sabe tudo que tem disponível sobre mim? Sei que se graduou como o melhor da classe. Fez seu renome em vários casos e se tornou o tenente mais jovem de Detroit. Sei também que recebeu várias advertências disciplinares nos últimos anos e passa muito tempo em bares. Então qual é a conclusão? Acho que trabalhar com um policial, com problemas pessoais, é um grande desafio. Mas adaptar a imprevisibilidade humana é um dos meus fortes. Eu já tenho um relatório de um suspeito de divergência. Fica algumas quadras. Deveríamos dar uma olhada. Termine de comer. Vou estar no carro se precisar de mim. Ficou sem bateria, neném? Sinto muito. Tinha um relatório para a CyberLife. Ah. Então planeja ficar dentro do elevador? Não. Já tô indo. O que sabemos sobre o cara? Não muito. Só que um vizinho relatou ter ouvido sons estranhos vindos desse andar. Teoricamente, o lugar estava vazio, mas o vizinho disse que viu um homem escondendo o LED da cabeça. Ah, qual é? Se formos investigar cada vez que alguém ouvir barulhos estranhos, precisamos de mais polícia. Tava mesmo fazendo um relatório lá no elevador? Só de fechar os olhos? Correto. Merda. Queria eu fazer isso. Tem alguém em casa? Abra, polícia de Detroit! Atrás de mim. Certo. Jesus, que cheiro é esse? Acho que viemos aqui à toa. O cara já foi.
fresco. Eu não sei. Parece um caderno, mas é indecifrável. É. Sabe o que significa? RA9. Escrito 2.471 vezes. É o mesmo sinal escrito pelo androide do Ortiz no chuveiro. Qual será a obsessão com esse sinal? Parecem labirintos, ou sei lá. Eletrônicos não tem. O cheiro do papel. As páginas amarelando. O LED dele tá na pia. Não é surpresa, era um androide. Nenhum humano viveria com os pombos de merda. Alpiste? Eu não acredito.
RT. Provavelmente são iniciais. Pré-escola. A carteira de motorista é falsa. Esses pontos de bosta! Tá esperando o quê? Vai atrás! Quase! Oh, porra! Foi minha culpa. Tinha que ter sido mais rápido. Teria apanhado ele se não fosse por mim. Tá tranquilo. Sabemos a cara dele. Vamos achar. O'Connor. Nada.
Quem são vocês? Fugitivos. Igual a você. Meu nome é Josh. Eu sou o Simon. North. E vocês sabiam que só androides conseguiriam encontrar, não é? Só os nossos semelhantes encontram Jericho. Se você decifrou os sinais, é porque um de nós confiou bastante para lhe dar o código. Aqui é Jericho? É um refúgio para aqueles que não querem mais ser escravos. Quantos vocês são? Tem 19 de nós ainda funcionando. O resto foi danificado, escapando dos donos. Muitos tentam chegar a Jericho. Poucos conseguem. Humanos não ligam para nós. Eu entendo como se sente. Mas somos mais livres aqui do que toda a sua vida. Os humanos eram seus donos e agora é o medo que domina vocês. Vocês não são mais livres que antes. Só encontraram um novo dono. Está perdido. Assim como o resto de nós. Não pedimos isso. O que nos resta agora é encarar. Está a salvo aqui. Pode ficar conosco o tempo que for. Vá falar com a Lucy. Talvez ela possa te ajudar. Não estou mesmo em bom estado, não é? Meu programa de diagnóstico não roda. Mas acredito que ele não teria nada de bom a dizer. O que aconteceu com você? Eles me amarraram a um carro. Acho que eles queriam se divertir. Eu não quero ser desligado. Não. Não quero desligar. Ouvi que humanos também temem a morte. Você sabe o que acontece depois da morte? Não. Não, eu não sei. Bom, eu logo vou descobrir. Qual é o seu nome? Marcos. Foi bom te conhecer, Marcos.
Eles o descartaram quando não o quiseram mais. Ele estava morando na rua quando a gente o trouxe pra cá. Eles vão se desligar se a gente não achar um jeito de ajudar. Pra ajudar, precisamos de sangue azul e biocomponentes. A gente aproveita as peças de quem já desligou. Mas sempre falta. Então, como eles sobrevivem? Não conseguem. Seremos extintos. Aqui tem muita gente em péssimo estado. É assim que os humanos tratam quem desobedece. Nos desprezam. Nunca vão aceitar quem somos. Todos aqui precisam de peças de sangue azul. Por que ninguém quis sair para arranjar? Não é tão fácil. Não dá para ir fazer compras na CyberLife. Além do mais, ninguém arriscaria sair de Jericho. Há quanto tempo você está aqui? 4 semanas, 3 dias, 11 horas. Quando eu escapei, não tinha onde ir. Jericho era uma das possibilidades. Se veio atrás de conforto, está no lugar errado. Você é a Lucy? Senta aí. Me mostra. Vou parar o sangramento.
Beba isso. Me dê a sua mão. Você tinha tudo e perdeu tudo. Você foi pro inferno e agora ele está em você. Seu coração é conflituoso. Uma parte é sombra, outra parte é luz. Qual vai prevalecer? Suas escolhas ditarão nosso destino. Simon, eu sei onde encontrar novas peças. CyberLife tem armazéns no porto de Detroit. Eles têm tudo o que é necessário. As docas são protegidas. Não dá para simplesmente entrar lá e pegar. Os humanos nunca vão deixar. E é por isso que não vamos pedir permissão. Não temos nenhuma arma. E mesmo que tivéssemos, nenhum de nós sabe lutar. Podemos roubar as peças sem ter que lutar. Vão acabar matando a gente. Talvez. Mas é melhor do que ficar parado até desligar. Tô com você. Acho que vale o risco. Certo. Estou dentro.